E hoje o Você Repórter tem o testemunho de uma freira da Guiné-Bissau na África, irmã Alessia. Ela descobriu a vocação por meio da história de Santa Josefina Baquita. Meu nome é irmã Alessia, sou natural de Guiné-Bissau, fica na costa ocidental da África. A minha vocação surgiu pela uma experiência muito bonita, meu irmão chamado Lourenço, pela uma santa, que é a Santa Baquita. Ela, na verdade, que despertou a minha vocação. Infelizmente não a conheci e entrei nessa nossa congregação como um estudante, simplesmente. De lá, a nossa fundadora, as irmãs, nos contaram como foi e me acabei de gostar também dessa, que é Irmãs Franciscanas Missionárias do Coração Imaculado de Maria. Como era criança, eu tinha 10 anos quando meu irmão leu a história dela e acabei de me gostar. Depois me esqueci quando foi nessa casa com a qual eu falei como estudante, que contaram como essa fundadora fundou a nossa congregação no Egito. Aí me lembrei, será que a Baquita não foi comprada por essa nossa fundadora? E voltou essa minha vocação. Fiquei firme até hoje. A vocação, todo mundo tem. Basta cada um se lançar, não ter medo de se enfrentar. Assim, a pessoa descobre qual é o valor, qual é a sua vocação. Então, eu até hoje não me arrependo da minha vocação. Se for para repetir, começaria tudo de novo. Então, jovem, venham, conheça qualquer congregação que você se adapta, qualquer congregação que você se inclina mais, não tenha medo de se lançar, pois Deus vai te ajudar, Ele mesmo vai te levantar a descobrir qual é a sua vocação.